Agora sim, seu Elias, aí ó. Oh, beleza, pô. Bom dia, é isso mesmo, estamos aqui. Mais uma aula do professor. Isso. E o Kleber, eu não sei como é que vai ser, acho que ele vai chegar um pouquinho atrasado. Certo. Que ele tá fazendo uma aula das 7 às 8 da manhã e ele corre pra cá. Exatamente. Mas eu vou botar vocês bem aquecidos já já, tá, seu Elias? Com certeza. É isso aí. Bom, gente. Pra todo mundo que eu não vi ontem. Isso. Isso aí. À espera de vocês, hein? Isso, gente. Ó, verão tá chegando, primavera chegou, vem pra praça. Faz a coluna. É. Reabre toda a circulação. Isso. Vambora, gente. Isso aí. Muito obrigado, seu Elias. Olha, gente, o que eu quero que vocês lembrem. A senhora, por favor. Sempre. Uma coisa. É que exercício é vida, exercício é saúde. Tá? E ginástica tem que ser feito. Meu médico, entendeu? Olha, ele chamando o pessoal pra fazer ginástica. Mas é verdade, gente. Ah, o pessoal me perguntou, Mário. Ô, gente, eu vi a live. Muito obrigado pelas mensagens que vocês mandaram. Um beijo pra Venezuela. Eu não sabia que a Venezuela tava assistindo a gente também. Morei aí do ladinho. É, mundial o negócio, seu Elias. Eu achei que a Venezuela tava com mais problema. Quer dizer, tá com problema. Bom dia, bom dia. Mas tem uma parte da Venezuela que não tá quebrada, não. Que eu sei de fonte bem segura, é. Ali tem uma parte na Venezuela que tá indo muito bem, mas tem uma outra parte que não tá. Bom dia. Ai, gente, eu lembro quando eu ia pra Venezuela com, tipo, 200, 300 reais, comprava tanta comida lá, que era comida pro mês inteiro, pra 2 meses de comida, gente. Hoje, tá essa tristeza. Faço muitas orações para os meus conterrâneos venezuelanos, que eu tenho familiar na Venezuela. Amo demais a Venezuela e oro muito para que tudo se normalize aí, viu? Muito obrigado. A França também esteve com a gente nessa live. Deixa eu ver. A Ucrânia esteve com a gente nessa live. O Japão parece que esteve em outras, nessa não, mas em outras esteve. É, seu Elias, o negócio é sério, é mundial. Estamos com 19 mil. Bom dia! Quase 19.100 inscritos. Gente, vocês são loucos. Que é isso? Que delícia, eu adoro. Gente, olha só. A Yara me anotou umas coisinhas. Bom dia, Mara. Bom dia. Enquanto a gente tá começando aqui. Quer ver? Não, tá aqui. Ai, cadê o que ela anotou? Ela anotou tudo tão bonitinho. E pra variar, eu deixo tudo tão bagunçadinho. Ah, falar sobre o ácido lático e as dores depois do exercício. O ácido lático é o seguinte, deixa eu ver, um beijo pra Sayuri Watanabe, viu? Japão, falei, ó, Japão. Lurdinha Vieira e Netas também, beijos carinhosos pra vocês. Olha só, pra Cristina Dantas, pra Vanessa Fábio, que eu vejo sempre por aí, de Jardinópolis, pra Cristina Correia do Rio de Janeiro. Ô, oh, meu amor, pra você, Sônia, do Rio de Janeiro, Ney. Um beijo pra você, pra Nalanda, pra Nádia, pra todo mundo. Pra Eraci Nascimento, pra Cida Cardoso e pra Maria Nascimento. Ó, oh, gente, um beijo mesmo, olha. Deixa eu ver o que mais. Ah, eu tinha umas coisas pra falar. Como usar o canal? Ó, eu vou fazer por partes. Gente, todo mundo tá me perguntando esse negócio do desafio das 80 aulas, o que que é? Não trouxe os panfletinhos, me esqueci. Tá em casa. Olha a bronca já. É uma bronca tão delicada dela, gente. Não trouxe, tá? Ela falou pra mim desde ontem 3 vezes, Mário, não esquece panfleto. Aí uma hora depois, Mário, não esquece panfleto. Uma hora depois. A Juju tá melhor do que eu na memória, viu? Vou te dizer. Vai ter de noite, né? Vai ter de noite. Então, a dica das 80 aulas, ou o desafio das 80 aulas é para vocês se adequarem a essas aulas novas que estão acontecendo agora do meio do ano para cá. Porque elas estão bem mais intensas. Mas claro, cada um pode fazer no seu ritmo, não tem problema. Eu prefiro que vocês passem da aula de janeiro, fevereiro, março e abril. E aí pula para essas aulas de agora, que vocês vão estar mais condicionados para fazer esse tipo de exercício, tá? Fora que, se você seguir o canal dessa forma, o seu corpo vai
se adequando melhor às aulas que são de agora. Agora é o seguinte, gente. As dores que me perguntam sempre, nossa, Mário, por que dói tanto? É o ácido lático mesmo, que passa pela musculatura, tira todas aquelas gordurinhas que estão na parte intramuscular e faz com que você faça nova musculatura. E é isso que dói. É igual como se a gente tivesse feito um peeling na pele, para ficar bonita de novo e fazer uma pele nova. O ácido lático é a mesma coisa, tá? Bom, chega de conversar e vamos malhar. Eu vou misturar um monte de coisa hoje. Vamos fazer exercício para as pernas, porque segunda-feira foi para os membros superiores. Então nós vamos fazer para as perninhas, tá? Vem, o Kleber vem. Eu acho que é atrasado, mas ele vem. Deixa eu esperar, olha. Ninguém está atrasado hoje. Gente, olha, aqui a gente varre a nossa praça, tudo para deixar arrumadinho. Bom dia, Milquinha. Tava te esperando, tá? Imagina. Bom dia. Dona Sebastiana foi no médico, mas ela tá bem, viu, gente? Dona Sebastiana tá muito bem, graças a Deus. Só precisa comer um pouco mais e não ficar tão triste como ela anda. Por causa do marido, 60 anos casada é muitos anos. Você também, seu Elias? 53 anos casado, ó. Isso é que é casamento, né, seu Elias? Permanente. Permanente, né? É isso aí. Aí esse povo que casa, separa. O que, que é isso? É. Não, mas se não der certo, bom dia, bom dia. Se não der certo, tem que separar para ir cada um pro seu lado, porque com certeza Jesus traz outra pessoa para sua vida. Vocês estão entendendo? Bom, ó, eu vou ficar bem aqui. Isso, Elias, fica aí. Abre o braço aí, todo mundo. Ah, não tá muito cheio. O pessoal ficou com medo do funcional, né? Vai chegar, mas hoje ele vai atrasar. Ai, que susto. Ai, eu também não sinto aqui embaixo. Muito bem, não é isso aqui que eu quero, não. Nem aí, ó, seu Elias já tá no ritmo, pai. Não é esse ainda, deixa eu ver. Segurou! Pequenininho, ó!
Pontinha de pé, leve o vocal. Só na pontinha do pé aqui, ó. Isso. Balança. Fechadinho. Troca de lado. Ui. Sobe um pouco. Vem. E vem. Solta, solta o braço, vai. Balança. Bom dia, bom dia. Sete. Oito e chupou. Tudo.
pontinha, só uma pontinha. Calcanhar e ponta. Mentira. Foi. Bom dia, Lelinha. Fui. Ai, chutei. Ai, ai, ai. Olha o braço, ó. Roda, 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 estica. Thank you.
foi? Aí, filho. Tiro pra do
agora. Pode soltar a mãozinha. Ficou no meio de novo. E um. Vai. Ai, tá cansando. Vai. Abriu. Segurou. Trabalho de coxa só, vai. Fitness musical. Fitness musical, gostei. Trocou de lado. Força, força, não deixa o joelho passar da ponta do pé. Segura. Voltou pro meio e pum. Subiu. Suavemente y despacio. No. Descansó, respira. Que sigas mi sueño, que solo invierto. Y despierto sin nadie sobre el mundo. ¡Vale, tu Kleber! Estoy completo. Ahora estoy muy mala. Todo un poco. Bom dia, bom dia, turma! Muito bem. O que a Conceição estava pedindo é para que ele faça menos tempo em cada exercício. Só que o tempo é 40 segundos no mínimo, porque 10, 20 segundos não adianta muito.
para quem já tem condicionamento forte. Para quem está se condicionando, façam aí 10, 15 segundos, que tá ótimo. Vocês vão aumentando aos poucos. Mesmo que fique 20, 30 segundos parado, mas vocês fizeram, tá? Então, continua aí. Funcional vai estar leve, mas é para fazer, hein? Muito bem. Hoje eu vou falar da dona Sebastiana Vilela. No final do vídeo, quando terminar essa aula, vou mostrar mais uma pessoa que sozinha em casa se motivou com a gente. Ah, sozinha não, é com a gente, né, meu? Se motivou muito, emagreceu muito, gente. Mas muito mesmo, adorei ver. Sem fazer muito regime, comendo numa boa, sem encheção de saco. E ela conseguiu. Vou pôr pra vocês aqui, ó, ali. A Yara vai descobrir onde é. Yara, traz ela por aqui. Não, agora não. Lá no final do vídeo. Aí vocês vão ver, tá? Beijo. Ou eu vou jogar no começo? Eu não sei ainda. Só sei que eu vou colocar. Bom, colchão no chão. Pode sentar aí, seu Elias. Bora! Bora, bora! Vai. Cada um dentro do seu limite. Aí em casa também, tá? Mas o que ela fala aqui? Fala... Vai dar no mesmo, hein? Vai dar no mesmo. Afastou os pés. Olha, o corpo vai estar paralelo ao chão. Vai manter ele mais baixo, só. Deitou no chão. Deitem. Afastou a perna. Aí vai deitar no chão. Afasta a perna, fecha a perna e desce. Perfeito, todo mundo aprendeu o movimento. Nós vamos fazer isso só 20 segundos. Preparem, tá valendo. Subiu, afastou a perna, desceu, desceu. É que eu vou soltar a música. Afastou a perna, fechou, desceu. Subiu, afastou, fechou, desceu. Continue. Trabalhando a respiração, afasta a perna. Fecha, fecha e desce. Abre, fecha, deita e desce. Aê! Foram 20 segundinhos do movimento. Puxem lá e alonguem a perna. Opa! Isso! Toma a mão lá no chão. Vou soltar uma musiquinha. Puxa a perna prolongamento. Trabalhe a respiração. 1, 2, 3. Eu não fiz, 4, tá? Tá dando pra ver aí? Acho que tá, né? Ah, tá ótimo. Só um minutinho. Pronto. Isso. Ou se não, pode pôr a mão na batata da perna, tá? Isso. Quem não pode pôr a mão na batata, quem não pode... Isso. Puxa lá a ponta do pé. A sombrinha, né, seu Elias? Isso. Aê, voltou devagarzinho. Virou, então nós fizemos alongamento com a perna direita. Vamos voltar para aquele exercício de novo. Vamos fazer mais 20 segundos, certo? Então a mão está do lado do peitoral. As pernas estão fechadas. Nós vamos... Mais 20 subir. Segundos desse. Afastou a perna. Fechou, desceu. Prepara, tá valendo. E um. Ó, subiu, afastou, fechou, desceu. Olha lá. Subiu, afastou, fechou, desceu. Isso, trabalhando isso. A respiração. Inspirem, soltem o ar. Aí. Vamos lá. Os dedos da mão estão bem abertos. Bem abertos. Respira. Um fôlego. Aê! Muito bom. Vamos virar lá. Agora nós vamos alongar a perna esquerda. Trabalhem a respiração. Inspirem. Soltem o ar. O braço está esticado no chão, quem quiser. Saiu, Chezinha. Tá bom. Tá dando certo. Olha lá, devagarzinho. Vamos colocar o dedo lá e jogar a perna lá para cima, ó.
puxou. Nossa, eu não fazia isso de jeito. Trabalha nenhum. A respiração, quem não consegue pegar no pé, coloca a mão na batata da perna aí, é na panturrilha. Consegui isso. Olá, tudo bem? Trabalhem a respiração, aproveitem esse momento. Eu só tô nos bastidores agora. Tá ótimo, olha, tá maravilhoso. Aê, foi retornando devagarzinho. Olha lá, nossa terceira. Cada um no seu limite, hein? Então as pernas estão juntinhas uma da outra. As mãos estão perto do peitoral. Vamos lá, preparem. Sumiu. Afastou a perna. Fechou, desceu. Lembrando que esse movimento vocês têm que apertar o bumbum também, hein? Aperta o bumbum aí! Prende essa barriga! Isso, subiu! O que é prender a barriga, gente? É puxar o umbigo em direção à coluna. Puxa o umbigo em direção à coluna. Isso. Nos 20 segundos. Puxa o umbigo em direção à coluna. Aê! Muito bom! Muito bom! E aí, melhorou? Lembrando que você respira e legal. Assopra. Então, vamos lá, o negócio é agradar todo mundo igual. Olha, vai fazer, eu vou falar a cadência da respiração, tá? Cruzou os braços. Estica bem os braços, põe esse abdômen pra dentro, gente. Eu tô de olho em vocês aqui também. Eu sei que tem coisa errada acontecendo aí. Estica, ó, estica, tá vendo? Isso, estica esse braço, respira bem fundo e assopra bem fundo e põe esse umbigo pra dentro. Gruda o umbigo na coluna. Olha lá, agora isso. Nós vamos ficar um pouquinho de cabeça. Nós vamos ficar de joelhos. Vamos ficar de joelhos. Pé pra fora. Pé pra fora. Pé pra fora, agachou, pé pra fora. Subiu. Agachou, subiu. Na terceira, volta pro chão. Ajoelha e senta de novo no calcanhar. É forte o negócio. Subiu. Um esquerdo, direito. Tenta não pôr a mão no chão, tá? Um, dois, no terceiro. Agacha, volta e senta no calcanhar. De preferência sem ajuda com a mão. Preparem, nós vamos fazer 20 segundinhos. Bem curtinho. Todo mundo pode fazer. Preparou? Tá valendo. Depois dos joelhos. Pé, levanta. Um, dois, desceu. Isso. Foi pro chão. Volta pro calcanhar. Isso. Lá. Isso. Mantém o abdômen preso que fica mais fácil para subir. Dois, prende a barriga que sobe mais fácil. Dois, assopra. Desceu. Desceu. Sentou. Mantém a barriga presa. Vai devagarinho. Sobe um. Dois. Sobe. Sobe. Aí desceu. Desceu. Isso vai trabalhar toda a musculatura do quadríceps, que é a parte de frente da coxa. Vai trabalhar a parte da base do bumbum, que é quando a gente sobe, relaxa, isso, quem pode encosta o bumbum no calcanhar, força o peito pro chão, força o peito pro chão, isso, aproveita e respira nessa posição vocês também, bem fundo, muito cada vez que vocês respiram, expande a musculatura. Tudo jóia, gente? Tudo tranquilo? Subiu na posição de novo da flexão. Isso. Lembrando que sempre que vocês subirem nessa posição, aperta o bumbum e puxa essa barriga para dentro. Agora nós vamos fazer o movimento. Desce mais, Suzy, o quadril. Desce mais quem também. Puder, vai aí. Descer até o chão sem encostar. 20 segundos. Quem puder vai fazer isso aqui, ó. As pernas estão olha lá. Afastadas. Foi. Voltou. Quem pode vai até embaixo, não importa. Quem não pode, fazer vai fazer só isso aqui. Pra pagar 10. É pra pagar 10, hein? Tá, então preparem. Quem pode encosta, segundos. Quem não pode não encosta. Tá valendo. Aperta desceu. O bumbum, prende a barriga e fica mais leve. Desceu, subiu. E a, dois. Até três, parece. Bora. Quatro, quem pode acelera, cinco. Ah, eu não posso. Seis, sete. Ai. Trabalhem a respiração, olhem pra frente no movimento de flexão. Olha pra frente, aperta a barriga. Olhem pra frente no movimento junto, de flexão de braço. Aê. 20 segundinhos! Tá? Tudo aí! Não pode fazer assim, nesse que tá aqui, hein? Tenta esse bumbum aí! É isso aí! Tudo jóia aí? Vamos voltar para aquele exercício! 20 segundos de novo! Vamos voltar! Eu quero fazer rápido que nem ele! Subiu! Olha o meu rápido! Tá valendo! Vai! Um, dois, três, dois! Desceu! Não é esse? Bom, tá fazendo o primeiro. Um, dois, desce. Você tá lá. Senta no calcanhar. Faz mais devagar, tá? Quem não pode fazer errado. Subiu. Um, dois,
Desceu. Já sentou. Já levantou. Não, nem sentou. Dois. Cinco. Aê. Vai com os braços lá na frente. Alonga. Respirem. Nossa, paguei pecado aqui agora. Faz 40, amor. Eu faço? Morrendo. Faz 40, amor. Eu falei a respiração. Se acalme. Eu quero 40. Eu também. Você é um. Vocês vão seguindo nós. Bora, gente. Não, preparou? Muito. Volta lá. Vamos fazer de novo. 20 segundos. Trabalhei. Um. Olha lá. Quem pode? Quem pode? Quem pode? Quem pode? Quem não pode faz devagarzinho. Tá excelente fazer devagar. É muito bom. Dobrem um pouco o braço. É muita coisa. Eu quero mais. Eu! 24 segundos. Eu tô também. Respirando. O ano já tinha feito os cabelos. Eu tô enfrangado. Enfrangado. Olha lá, lado esquerdo. As duas mãos. Um. Eu não ia fazer. Dois. Três. Trabalho. Meu colchão tá lá na frente. A preguiça de ir lá buscar. Ai. É tão longe. Já tá. É pra calejar. Mas já caleja logo. É machucar. Virem o máximo que pode esse corpo. Vamos lá. Vamos lá. Traz as mãos o máximo que pode. Isso. Tá, não tá? Isso. Muito bom, vamos retornando. Tá aquecendo pra faxina. É a última. É a terceira sequência desses exercícios aqui de novo. Então nós estamos lá de joelho, né? Vamos levantar? Levantou. Pé, pé, ficou em pé. Agacha. Um, dois. Volta pro chão. Todo mundo devagarzinho, sentou lá no calcanhar. Voltou, subiu dois agachamentos. Um, dois, bora lá pro chão. Volta, senta no calcanhar. Volta, espero vocês aqui em cima. Subiu, um, dois, desceu. Muito bom, 20 segundinhos. Nosso último exercício dessa sequência. Preparem lá pra flexão. Tá valendo. Um, dois, três, quatro, bora, bora, gente, bora, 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 vamos, chega pro lado, trabalhem a respiração, dobrem o braço, estendem o braço, eu, 22 segundos, e aí? Tudo jóia aí? Sentou lá no calcanhar, colocou as mãos para trás, levanta e abre o peito. Um pouquinho. Dois, olhem para o céu, os dedos da mão estão no chão, bem espalmados. Quem não pode, coloca só a pontinha dos dedos lá atrás. Passa só a pontinha dos dedos. Abre o peito. Abre o peito. Isso, empurrem esse chão, gente. Muito bom. Muito bom, pode voltar. Sentou. Tudo jóia aí? Tá mais calmo, tá mais tranquilo? Dando pra levar? Gente, nós vamos. Puxa uma perna. Olha lá, você gosta. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, tá? Quem pode, em vez de puxar, faz alternado. Um, dois, três, subindo. Para quem for difícil, puxa a perna para você. Dois, três, quatro. Quem puder ir mais avançado, estica. Para quem pode avançado, estica. Quem não pode, encolhe e puxa a perna.
preparem, são 20 segundos. Tá valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, isso, 7, 8, olha, 9, ah, 10, que bola, bola. Quem não pode, puxa o joelho pro peitoral. E vai trabalhando a respiração. Vai trabalhando a respiração. Muito bom. Toca uma mão na outra lá, bora, por baixo das pernas. Aê! 22 segundos aí, hein? 22 segundos! Afastou, ó! Vai alongar! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aê! Ai, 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 ai! Vamos repetir ele de novo! Bora! Todo mundo descansou? Então, quem não pode, traz a perna pra mim. Eu quero! Vamos lá, tá valendo! Opa! Tá valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, joga a perna lá pra cima! 8, 9, 10, 11, 12, 13, bora, bora! 2, 15, 16, isso! 7, 8, tá faltando pouco, joga essa perna lá pra cima! Aê! Não, namastê, já já. Mãos, as duas mãos do pé esquerdo. As duas mãos do pé esquerdo. Trabalhem a respiração. Já estamos fazendo o nosso alongamento. Isso. Estão trabalhando a respiração. Tentando buscar o pé lá. Voltou. Trocou o lado lá. Direito agora. Todo mundo pé direito. Trabalhem a respiração. Não tem problema. Não tem problema. Vamos lá, vamos puxar a ponta do pé. Aê, retorne devagarzinho. Terceiro e último, hein? Preparou lá? 20 segundos. 1, 2, 3, 4. Isso, 5. Joga a perna lá pra cima. 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, bora! 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. Aê! Olha, foi mais rápido que os segundos, hein? Falei! No mesmo em cima do outro. Isso foi lá. 1, 2, 3. Esse dói mesmo. Trabalho. Dói lá no ciático. Inspirem. Inspirem. Vocês estão achando que vai ficar fácil assim, é? Só Conceição. Mandar um beijo pro João Pedro, pro João Vitor. Mandar um beijo pra Madalena. Olha, Cláudia. Pra Marlene. Não faz isso, mulher. Pra Margarida. Mário, filma a Conceição, mano. Olha, ela tá escondida lá nos bastidores. Tem cigarro. Ela deu um cigarro pra ele. Bora, bora, vamos lá na frente. Ah, não, é a mesma, o pé já é outra. Volta com a perna esquerda. Puta merda. É a esquerda. Agora é esquerda. Pé esquerda tá lá em cima, verdade. Eu nem ouvi também. Uma vez eu não assisto essa foto. Eu não falo. É só olhar pro seu pessoal. Existe com os braços. Isso aí. Olha lá. Tá bom. Rir também faz parte. As duas pernas quando a gente ri, trabalha o diafragma. Deitar um pouquinho, só fazer uma respiração aqui, ó. Respira. Assopra. É rápido, de novo, respira, assopra, prende a barriga, traz as duas pernas, joga lá pra cima, pega na pontinha do pé, afasta a perna, respira, assopra, de novo, assopra, e mais uma, aí assopra. Fechou. Dá um impulso só pra sentar. Alonga na frente. Fica lá embaixo. Respira. Assopra. Mais uma.
assopra. E de novo. Subiu. Virou para um lado, olha lá para trás. Respira. Assopra. De novo. Aí, troca de lado. Respira. Assopra. Mais uma. Assopra. E a última. Assopra. Faz a volta só para ficar de pé. Segura aqui. Põe um pezinho e põe o outro. Aqui também vende, mas é discreto, né? Respira fundo, fica embaixo. Isso, solta o tronco um pouco. Isso. Respira. Solta o peso da cabeça, solta o peso dos ombros. Isso, joga o braço lá atrás. Puxa o chão para alongar um pouco mais a perna. Olha para o umbigo. Respira. Assopra. De novo. Assopra. Mais uma. Aí, muito bem. Dobrou o joelho. Força um pouquinho embaixo. Empurra os joelhos lá para trás. Joga o tronco para frente. Segura lá. Respira. Assopra, subiu. Isso. Juntou a perninha. Respirou. Assopra, solta. De novo. Mais uma. De novo. Segurou. Namastê. Namastê. Aê, agora sim. Muito bem, terminou. De nada. Isso aí, gente. Foi bom? Foi bom. Olha, Sebastiana Vilela. É uma pessoa. Direto pro chuveiro, exatamente. E aí, Kleber? Deu tudo certo? Deu tudo certo. Deu tudo certo. Quero que você coloque aí, Yara Sebastiana Vilela, aqui nesse cantinho daqui, ó. Tá? Vocês verem a mudança que ela teve no corpo dela ao longo das aulas que ela vem fazendo em casa. Tchau, até amanhã. Tchau, até amanhã. Com a ajuda dela própria. Sabe? Tchau, meu amor, obrigado. Tchau, Gezinha, muito obrigado. Beijo. E o principal de tudo, gente, é que a gente tem que fazer as aulas. Vai dar aula amanhã? Vai dar aula amanhã, amanhã de manhã. É quinta, você vai voltar quinta, não? Não sei ainda, vou confirmar se eu vou precisar da quinta-feira. Mas eu acho que não, acho que vai ter aula amanhã sim, mas eu só vou confirmar, não gosto de dizer acho, tá? Tem que ter certeza. Só um minutinho, Sandrinha. E, gente, Sebastiana Vilela é uma senhora que tá fazendo aula comigo faz tempo. Acho que já tem quase um ano. Se eu não me engano, ela emagreceu acho que uns 15, 18 quilos. Fazendo em casa, tá? Numa boa, sem problema. Olha aí, Sebastiana Vilela, tá? Gente, um beijo, muito obrigado. Um beijo, João Pedro. Um beijo, João Vitor. Minhas crianças que fazem aula. O Enzo, a Nalanda, a Natasha, a Nádia. Deixa eu ver quem mais. Tem o Miguel, Marcinha. Um beijo pra vocês, viu? Muito obrigado aí. 19.100? Ah, 19.200 pessoas temos aqui. Ai, que delícia. Um beijo, parabéns para todos, viu?